Olá, raios de sol! Como vocês estão? Vocês já viram a tatuagem bafônica que a Rihanna tem embaixo dos seios? É a tatuagem de uma deidade do Antigo Egito que se chama Maat. E é sobre essa deidade, essa deusa, que nós vamos falar neste vídeo. Então vem que eu te conto tudo sobre Maat, essa deusa do Antigo Egito que nos ensinou sobre a ética. Vem! Finalmente o vídeo sobre Maat que vocês pediram a beça. Maat, afinal, é uma deidade quemética lá do Antigo Egito, responsável pelo estabelecimento da verdade, harmonia, retidão, justiça, ordem e reciprocidade no universo. E nas mitologias queméticas, vocês lembram que Kemet é o nome pelo qual as pessoas do Egito Antigo se chamavam. Então, nessas mitologias, acreditava-se que quando a gente morria, nós seríamos levados por Thoth para Maat. Thoth, que é justamente o duplo de Maat, né? É o seu oposto complementar. E diante de Maat, nós somos questionados acerca da nossa retidão. Após respondermos adequadamente às perguntas da deusa, o nosso coração é levado para a balança de Maat, onde num prato vem justamente o nosso coração e no outro vem a pena que Maat tem na sua cabeça. E no caso, o nosso coração, ele precisa ser mais leve que a pena de Maat para que a nossa retidão seja reconhecida por ela. Fudeu de vez! Vale dizer que o vocabulário penal vem dessa mitologia, como por exemplo, expressões como pena de morte, código penal e etc., vem justamente da deidade Maat, que é a base do sistema jurídico ocidental. E tá gostando de conhecer sobre Maat? Então aproveita e deixa seu like e comenta aqui para eu saber se esse conteúdo faz sentido para vocês. Para os queméticos e para Maat, a palavra é entendida como criadora. Aquela ideia de que no princípio era o verbo. Então a palavra, ela cria e influencia o bom destino e caminho. E por isso é importante a gente cuidar da palavra para se ter um bom equilíbrio em Maat. Embora eu conheça umas pessoas que não estão cuidando nada da palavra e que são tudo desequilibrada de Maat, não é mesmo? Enfim. Bom, Maat era a base ética de vivência no antigo Kemet, no antigo Egito, e uma das formas de se estabelecer a conexão com os deuses, que são chamados de Neteru. Por isso, Maat é, de alguma forma, a mediadora dos opostos e dos pares contrastantes da vida, pois o universo e a vida são frutos desse equilíbrio de opostos. Por isso que Maat, sua balança, significa justamente esse equilíbrio perfeito. Por quê? Porque sem o equilíbrio em Maat, o universo não se sustenta. Então, para os queméticos, numa das suas várias visões cosmogônicas, porque eles realmente têm várias visões para dar origem ao universo, esse universo, ele não é criado pelo caos, como diz, né, o pensamento cristão, mas sim pela desordem das coisas. As coisas foram criadas fora da ordem, sendo responsabilidade dos seres humanos e também de todos os seres viventes é estabelecer um alcance para reordenar a ordem do universo e assim atingir o tão primoroso equilíbrio em Maat. Uma outra curiosidade é a íntima relação filosófica de Maat com a matemática, mas isso eu só conto se vocês pedirem muito aqui no canal. Querem vídeo de Maat e a matemática? Então conta aqui que logo menos Titia Asa faz um vídeo sobre isso também. Outra figura importante é o do faraó, mas a gente pode também levar esse ensinamento para qualquer liderança da contemporaneidade, que era o seguinte:
O faraó, ou um líder contemporâneo, ele deve ser um portador de Maat. Por quê? Embora o que nós mais tenhamos aqui no Brasil, né, sejam líderes que não façam menor responsabilidade com a palavra, uma boa liderança, um bom faraó, é aquele que tem a ordem e a retidão, que são características dessa filosofia da deusa quemética. Tá bom, Azinjeri, mas se nós quisermos ser pessoas mais equilibradas nos princípios de Maat hoje, o que a gente pode fazer nessa direção? Existem 10 virtudes de Maat que a gente precisa cultivar para chegar a esse equilíbrio. Mas antes de contar sobre as virtudes de Maat, eu quero te convidar para vir estudar comigo e se aprofundar nas filosofias africanas. O nosso grupo de estudos é mensal lá na plataforma Apoia-se e conta com uma curadoria de temas solares que te ajudam a construir uma visão de mundo. Basta acessar a plataforma Apoia-se e vir fazer parte do bonde dos raios solares. Mas se você não quiser estudar comigo, mas quer apoiar esse trabalho que eu faço aqui no YouTube, é só clicar nesse botãozinho aqui embaixo do Seja Membros e vir apoiar o nosso trabalho e acender o nosso sol. Beleza, nós estamos aqui na contemporaneidade e nós entendemos a importância do equilíbrio em Maat. Mas como é que a gente faz isso agora? Como isso pode ser difícil, né? Cultivar essas virtudes numa contemporaneidade como a nossa. Mas veja bem, essas 10 virtudes, elas devem ser cultivadas, almejadas, para que a gente possa ser pessoas mais equilibradas, equilibradas em Maat. E com certeza vai nos ajudar a lidar melhor com o nosso tempo. Então vamos às virtudes de Maat. A virtude número 1 diz respeito à criticidade, ou seja, a capacidade que nós devemos ter de distinguir o que é certo do que é errado, do que é bom do que é mal. A segunda virtude é a própria devoção a Maat. Nós devemos ser devotos à deidade e ao seu equilíbrio. A terceira virtude diz respeito ao controle sobre a mente. Devemos exercitar durante toda a nossa existência o nosso autocontrole mental. A virtude número 4 é a que eu mais gosto, é a disciplina. Não gosto tanto não. Que significa o quê? Um treinamento que nós desenvolvemos ao longo da nossa vida, que é um treinamento de autocontrole, né? Um comportamento ordenado, controlado. Isso também ajuda que a gente chegue ao equilíbrio de Maat. A quinta virtude eu acho que é a que mais está faltando no Brasil, que é a virtude da tolerância, ou seja, autorizar e permitir que os outros expressem as suas opiniões, algo super difícil de ser feito no Brasil de 2023, né, não? Vou dizer para vocês que a sexta virtude, para mim, é um grande desafio, que é justamente a indulgência, ou seja, o ato de cultivar a capacidade de perdão, de misericórdia. É porque eu acho que tem umas pessoas que não merecem perdão, não. É melhor botar para fora da sua vida e deixar ela para lá, entendeu? O sétimo princípio é a firmeza. Ou seja, devemos nos manter firmes nas nossas próprias crenças e ideias. Confiança em você mesmo. O oitavo diz respeito à fé, que é, na verdade, uma expressão de otimismo, de crença naquela deidade, que, no caso, efetivamente, é Maat. A nona virtude é o desejo espiritual, ou seja, mostrar a vontade de alcançar a vitória sobre as circunstâncias presentes, ou seja, ter força, perseverança para superar os obstáculos da vida, né, e continuar acreditando que viver vale a pena. E a décima e última virtude é a iniciação, ou seja, a possibilidade de alcançar o domínio de si mesmo através de algum ritual religioso iniciático, que no caso aqui que a gente está falando, eram, óbvio, os rituais de iniciação em Maat. E vale dizer que, além da Rihanna, existem várias referências dessa deusa na literatura, no cinema, na música, e também temos algumas crianças que levam Maat como nome. Agora conta pra mim,
Você gostou de conhecer um pouco mais sobre Maat e suas virtudes éticas? Muito obrigada por chegar nesse vídeo até aqui. Até porque a filosofia de Maat nos ajuda a ter um comportamento ético que traz equilíbrio para as nossas vidas. E você, tem equilíbrio na sua vida? Me conta como Maat faz sentido para você. E como sempre, eu venho lembrar, dessa vez com Maat, que nós somos sóis vivos e que o nosso equilíbrio e paz são inegociáveis. Um grande abraço e que Oyá Tionã. Tchau, tchau.